Foi, primeiramente, um prazer, uma honra participar da Mostra à Parte. É uma mostra de teatro, mas o que me encantou mais é que exatamente essa mescla, né, da dança com o teatro, que é uma pesquisa minha em relação como coreógrafa com a companhia de danças, vem acontecendo há muito tempo. Então, ser convidada para uma mostra de teatro mostrou o quanto essas linguagens elas estão interagindo juntas. Volto a agradecer a todo o pessoal da Mostra, todo o pessoal do Teatro Clara Nunes, por a gente estar aqui nessa primeira vez que a companhia participa da Mostra. Espero que seja a primeira de muitas e sucesso e vida longa para a Mostra à Parte. Veja, uma fortuna em flores, enterro de gente rica é assim mesmo. O meu também teve muita gente, não teve? O jornalista disse que sim. O processo é de pesquisa que envolveu Mobília, ele teve como foco, como mote, a obra do Nelson Rodrigues. Então nós debruçamos por várias obras do Nelson, Senhora dos Afogados, Toda Nudez Será Castigada, Vestido de Noiva e Sete Gatinhos. Uma estrangeira. Eu sou uma estrangeira, você também. Eu não sou estrangeira, coisa nenhuma. Qualquer um que não tenha nascido na família não é um grupo. Qualquer um. Esse ano eu fiquei muito feliz que o A Parte teve esse prosseguimento e aí nós tivemos um processo riquíssimo de conhecer a proposta do A Parte, o objetivo do A Parte, o conceito do A Parte e principalmente no contexto do grande ABC paulista. Né? O grande ABC passa por um processo cada vez mais de diluição da sua produção artística. Então, A Parte, ele vem justamente para fortalecer esse processo de retomada que eu sinto muito que está acontecendo com os grupos aqui do ABC. São Paulo é apontada no relatório sobre a riqueza global do Merrill Lynch como a nona cidade do mundo em número de pessoas com milhões na conta bancária. Ser milionário hoje no Brasil é gratificante, não só pela cultura, pela beleza natural que nós temos no Brasil, mas hoje o Brasil tem uma ótima economia. Nós somos da formação 18 da Escola Livre de Teatro de Santo André. Fomos gentilmente convidados a participar. Acabamos de apresentar, por isso que a voz também está um pouco rouca, porque deixamos tudo. Isso um dia vai ser uma coisa completamente universal, meu povo. Porque no fundo, no final das contas, isso é tudo que nós queremos. Cada um de nós quer poder se vender tal como somos. A gente passou um momento maravilhoso. Muito obrigado a todo mundo que desde cedo hoje ficaram com a gente, atendendo em tudo que a gente precisou. Vocês foram demais. Que esse festival continue, longa vida para ele e para muitos outros festivais que unem a gente. Muito obrigado mesmo. A gente deixou esse golpe com muito carinho, muita paixão e muito amor no Teatro de Diadema. Obrigado. Olá, meu nome é Eduardo Pelizzari e eu tô no elenco da peça Hotel Jasmin, que está na segunda edição do Festival A Parte. O momento que o Brasil vem vivendo é muito delicado. Eu acho que uma das coisas que mais tem impulso a transformar o ser, transformar o país, é a cultura, é a arte. Então, tudo que vem a impulsionar a criação, impulsionar as apresentações, é de agrado social e é de agrado de todos os artistas. Então, eu, como morador da ABC de Santo André, queria dar os parabéns para toda a equipe, todo mundo que está envolvido no projeto e seguir em frente. Bora aí, viva a arte! Bom, pra gente foi super legal apresentar aqui porque a gente tinha feito uma primeira temporada da peça
estreou na MIT, depois a gente fez uma temporada lá no Centro Cultural. E depois a gente ficou um tempo sem fazer e eu estava querendo ver como que ia ser apresentar a peça em outros lugares, né? Então, e rever também o espetáculo depois de uma temporada longa, que foi uma única temporada de 21 apresentações, aí parar um pouco e voltar nele de novo é sempre interessante. E para a gente vir para Diadema apresentar num lugar diferente também, né, com outras pessoas, outro tipo de público, e também contribuir com o festival, que eu espero que cresça, né, a ideia é um pouco essa, e tomara que tenha muitas outras edições para frente e tudo mais. Era uma palavra sem corpo, flutuando num tipo de constelação conceitual do mundo, exata, precisa, certa e também totalmente inútil. A gente acabou de apresentar o Branco, o Cheiro do Lírio do Formol, aqui na segunda mostra de teatro, a parte ABCD. Estamos aqui já guardando o cenário. Foi um prazer realizar essa apresentação. Falar da importância das mostras e dos festivais, que precisam continuar, precisam ter recursos, precisam ter apoios e precisa ter continuidade, que é para formação de público, ampliação de público. Então sempre é um prazer poder participar, ser convidado para as mostras, que ela continue. É sempre um prazer para a gente, principalmente poder sair dos circuitos conhecidos, dos circuitos centrais, poder apresentar para outros públicos, em outras cidades. Eu mesmo, que sou de Osasco, que é uma cidade também da Grande São Paulo, conheço relativamente bem essa realidade. Então, a cada vez que tem uma iniciativa como essa, de uma mostra de teatro numa cidade da Grande São Paulo, organizada por pessoas daqui, na raça, eu acho muito importante, acho que todos os artistas têm que apoiar, acho que o poder público tem que apoiar, acho que as empresas, todos devem apoiar, acho que é fundamental a gente trabalhar com continuidade para formar público, porque sem educação e cultura, se já está ruim do jeito que está, sem educação e cultura, imagina como é que pode ficar. Você vai abrir a porta? Espera! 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 Faço aqui uma avaliação bastante positiva dessa segunda edição, da programação que nós conseguimos reunir aqui no Centro Cultural Diadema e também no Centro Cultural Serraria. Essa edição, ela com certeza é determinante para que a gente consiga pensar, idealizar o futuro da mostra, o lugar dela aqui na região do ABCD, a importância que ela tem como um lugar de apresentação teatral. Fecho aqui essa fala fazendo uma avaliação bastante positiva dessa segunda edição e com um olhar bastante otimista para o futuro. 2018 está logo aí, acredito que amanhã a gente já comece a discutir a edição 2018, a terceira edição da parte. E é isso. Fico feliz e satisfeito com o que aconteceu aqui. Agradeço mais uma vez a todos aqueles que colaboraram e conto com a colaboração de todos para aquilo que há de vir ainda.